E aí galera, beleza? É isso aí. Então, depois de uma boa caminhada, né? Agora chegamos aí ao local do acampamento, né? Aí, agora vamos dar uma limpeza, né? Arrumar um jeitinho bom, olhar pra cima, ver se não tem nenhum galho pra cair na nossa cabeça, né? Porque é assim, a gente vai armar uma rede, vai armar aqui o toldo em cima da rede, entendeu? Então o que pode acontecer? Se tiver algum galho podre, aí bate um vento e você embaixo, pá, já era, hein? Então é isso aí. Vamos lá, daqui a pouco eu volto de novo aí. Mais uma olhadinha aí. Um belo rio. Lá no rio, aqui tem umas árvores boas, para a gente poder estar amarrando a rede. Então é isso aí, ó, tá vendo? Lá no fundo tem uma cidadezinha. É que nem eu falei. É que nem eu falei pra vocês aí. Que aqui é um parque, né? Então... Eu pedi autorização, eles deixaram, então eu estou fazendo esse vídeo aí para mostrar um pouquinho da nossa cultura mateira, beleza? Ei, garoto, é nóis, hein? Então, daqui a pouco. Olha aí como tá ficando aí a nossa montagem. Hã? Vamos estar... passando para vocês o nó que eu faço, ele vai estranhar, é para não cortar a corda, entendeu? Eu faço esse tipo de nó, já laço aqui, não sei se vocês conseguem visualizar, se amarra aqui, aí você já sobe aqui, ó, você já coloca o toldo, entendeu? Aí já desce, pá, ou seja, é para não cortar, a corda, né? Então é isso aí, ó. Daqui a pouco a gente volta de novo. Aí está ficando, aí tá ficando bom, né? Só que tem muito pernilongo. Se você entrar aí, no meu canal, aí vai ter o repelente. É. É muito bom, viu? Aqui, ó. Ó. É muito bom, viu? Tá vendo? Repelente. Olha. Eu passei de boa. Vamos visualizar aí. Continua vendo a paisagem, né? É que, infelizmente, eu tô gravando com o celular. É que a minha câmera deu pau. Aí não tem como dar um zoom, como dar uns detalhes maiores para vocês, né? Mas, beleza, né? O importante é a gente estar aqui curtindo a mãe natureza. Porque a mãe natureza, ela é tudo, né? Ela que dá o ar para nós respirar. E lembrando vocês, aonde eu estou... É um parque ecológico, entendeu? É um parque particular. Então aqui é conservado. Então eu não vou poder estar tirando nada, de nada. Tudo que eu estou fazendo aqui, eu trouxe de fora. Beleza? Você está ciente aí. Então vamos lá. Vamos dar mais uma bisolhada. Aê! Tá vendo que bonito? É isso aí. Vamos dar um. Vamos lá. E aí, tá vendo como tá ficando? É. Tá ficando bom o negócio, tá vendo? Olha aí. Sombra.
suave. Curtindo a mãe natureza, né? É muito bom. Eu vou estar repassando para vocês um modo de prender o plástico. É facinho, facinho, olha. Você faz isso aqui, ó. Faz esse lacinho. Aí você pega aqui, ó. Você põe aqui assim, ó. Opa! Se não apertei, tem que apertar. Aí. E... aí, tá vendo? Tá vendo? Ou seja, não precisa ter aqueles lençolzinhos, né? E para desatar, ó, é rapidinho, aí, ó. Pronto, aí, ó. Nem furou, né não? Vamos lá, né? Vamos lá. Aí daqui a pouco eu volto de novo aí, falou? É, devagarzinho, estão montando, devagarzinho, vamos lá. Então é o seguinte, deixa eu abaixar aqui porque eu tô gravando sozinho, né? Eu ia fazer uma fogueira aqui, mas o pessoal falou que eu não posso fazer uma fogueira. Mas tudo bem, eu vou usar então o fogareiro a álcool, né? Porque a gente não vem pro mato, a gente vai passar o dia, ou seja, a gente tem que comer alguma coisa, né? Então, eu vou fazer um cappuccino no capricho. É um cappuccino no capricho. Bom, se você aí for no canal aí, não sei se vocês lembram desse vídeo que eu passei para vocês. Então, esse aqui é o famoso... Isso. É o famoso isqueiro primitivo. É que nem eu falei, a gente tem que treinar, né, para acender ele, entendeu? Mas com treino a gente consegue, entendeu? Vamos ver se hoje eu tô bom, né, para acender, né? É assim, ó. Vou virar aqui melhor para vocês verem aqui. Melhor para vocês verem. Olha aqui, encaixa o bichinho aqui. Opa, aí não pode, tá caindo lá para baixo. Quase acendeu. Olha lá.
sei se vocês estão vendo por causa da claridade. Lembra que é fácil? É isso aí, agora a gente tampa aqui assim, ó. Aí abafa. Aí você põe um cigarro, né? Pra quem fuma, põe um cigarro, acende, né? Aí põe só abafar assim, ó. Aí beleza. Aqui é o tecido carbonizado. É aquele que eu uso para pôr lá no isqueiro, entendeu? Para acender fogo, é com ele. E eu faço nessa latinha aqui, ó. Eu ponho aqui dentro, eu ponho o pano de algodão, né? Algodão, jeans, né? Mas bom é o algodão. Algodão é melhor. Tem um furinho aqui na ponta, ó. Aí você enche aqui, tampa e põe na fogueira. Aí você faz o tecido carbonizado, que é esse daqui, ó. Entendeu? Vamos ver se não consegue acender ele aqui. É, aqui. Acendendo assim, né? Semiou, né? Depois fica inventando moda. Pegar aqui o miolo aqui assim. Essa minha pedrinha aqui tá meia. Tem outra aqui. Deixa eu ver aqui. Aqui eu tenho umas pedrinhas aqui. Vamos ver se essa pedra aqui é melhor. Vamos ver. É, essa aqui é melhor, né? Então, vamos lá. Mas pega um tecido, né? Um pedaço. Põe na pedra, né? Na pedra assim, ó. É que tá ventando aqui, né? Mas... fica na frente que vai ficar... tá ventando. Ventando é embaçado. Mas a gente consegue. Apagou. Aí, a gente consegue, ó. Entendeu? A gente consegue. A gente consegue fazer assim também. Porque vem tudo da posição. Assim, ó. Pra vocês verem. Olha. Estão vendo? Tá vendo que é fácil? Aí você pega, põe o algodão, aí, fogo, aí vocês têm que abafar para poder ele apagar.
Viu como que é fácil fazer o fogo? Mas como aqui eu não posso fazer o fogo, eu vou fazer o cappuccino. Beleza? Daqui a pouco a gente volta de novo. Alô! Pois é, agora vamos fazer um cappuccino, né? É o seguinte. Esse aqui é o fogareiro. Se você entrar aí no canal aí, tem explicando como que funciona, como é que faz, beleza? Então vamos, já que eu não posso fazer uma fogueira, porque aqui é um parque, né? Aí eles me liberaram para fazer o vídeo, mas sem fazer fogueira. Um modo de segurança, né? Mas eu expliquei para eles. A gente, quando vai fazer uma fogueira, a gente tem que limpar o local, pega umas pedras, faz em volta, entendeu? Deixa bonitinho, faz o fogo dentro do meio das pedras ali. Aí depois que, quando a gente vai embora, a gente apaga o fogo, pega os lixos, os entulhos nossos mesmo, do ser humano. Porque a mãe na natureza não é obrigada a receber os nossos entulhos, não. Entendeu? Ela está aqui para nos dar vida. Então, vamos conservar a mãe natureza, né? Porque a mãe natureza é sim. Ela é a mãe de nós todos, não é isso? Porque se não fosse o ar, se não fosse a água, se não fosse o sol, ou seja, tudo tem a mão de Deus, né? E a mãe natureza é que toma conta da terra. Eita, então vamos lá fazer um cappuccino. Vou colocar o álcool. Certo? E lembrando, eu vou usar, tirar o chapéu, tirar o chapéu aqui, tirar isso aqui, pronto, aí sim, pronto. Eu vou estar usando a perdeneira, certo? Prontinho, já acendeu já, rapidinho. Aqui. Não sei se vocês estão conseguindo ver. É que tá molhada, né? Mas aí, tá vendo? Não sei se vocês estão conseguindo ver lá. Ah, estão vendo aqui, né? No fundo aqui. Estão vendo assim no fundo lá, né? Lá no fundo lá, vocês estão vendo, né? Então, beleza. Aí quando estiver pronto, eu volto. Para não ficar muito grande o vídeo, beleza? Valeu! Enquanto faz o cappuccino, eu vou deitar na rede para descansar um pouquinho, né? Porque logo cedo, uma boa caminhada. Mas, tudo é por uma boa causa, né? Então vou descansar um pouquinho na rede. Daqui a pouco a gente volta. Pois é, rapaz. Tá quase pronto, ó. Já tá fervendo.
Daqui a pouco eu vou fazer o cappuccino. Eu sempre trago comigo isso aqui, ó. Isso aqui, aí, ó. Isso aqui é sal temperado. É. Isso aqui é tempero. Entendeu? Esse aqui, ó, é sal. Aqui é o azeite. Aqui é a minha colher e meu garfo. Tudo para facilitar, né? E aqui tá o cappuccino que eu vou fazer. Meter, olha, o arroz. E essa aqui? Essa aqui é a minha cuxa. É isso aí, é uma cabaça que eu cortei, né? Lixei bonitinho. A gente leva pro mato e show de bola! Eu vou lá preparar, aí quando estiver pronto eu retorno. Alô! Pois é, ó, cappuccino, bonitinho, gostosinho. Agora vamos tomar um golinho. Eita, chega, tá enfumaçando, hein? Tá quente, viu? Pena que vocês não podem sentir o cheiro, né? Porque o aroma tá uma delícia. Agora eu vou lá pra rede, tomar um cappuccino. Aí eu vou dar mais um tempinho aqui. Cerca de umas 2 horas, aí eu vou levantar acampamento. Mas continue curtindo aí a paisagem aí, ó. Tô gravando sozinho, né? E é pelo celular que a minha câmera deu pau. Mas o importante é eu estar passando para vocês aí, né? Como é a mãe natureza. Ó, a cigarra cantando, os passarinhos. Você, ó, um ar puro. Obrigado, mãe natureza, por tudo. E vamos tomando aquele cafezinho, cappuccino. Eita! Espumar um pouquinho, porque tá uma delícia. Aê! Vou lá dar pra rede, descansar um pouquinho, porque o guerreiro também merece, né? O guerreiro merece descansar um pouquinho, né? Aí você deita na rede, a cabeça tranquila. Obrigado, Deus, a mãe natureza. É muito bom, né? É muito bom você curtir. Depois de uma semana estressada aí no trânsito, na correria do dia a dia, você num lugar assim, ó, curtir, ó, um sossego, é muito bom. Então, vamos aproveitar, né? É isso aí! Pois é, garoto. É isso aí. Vamos lá tirar umas fotos também. Pra poder pôr no canal, né? Deixa eu sair da frente. Então, é isso aí, já se faz tarde, né? Então já vou encerrando aqui o acampamento. Também já quero agradecer a vocês aí, que continue aí
compartilhando o canal, beleza? Continue aí divulgando, entendeu? Continue aí também se inscrevendo no canal, dando o seu ok aí, o seu joinha. Porque assim, a gente tem o maior prazer de estar repassando os nossos conhecimentos. Que nem eu mesmo, eu sou antigo, bem antigo. Muitos falam, pô, mas o seu canal é novo. Sim, é novo. É que nem eu sempre falo, tudo tem seu tempo certo, certo? Eu nasci, cresci, casei, criei os filhos, entendeu? Graças a Deus, tá tudo casado. Então, já tô com cabelo branco. Então é isso aí. O que eu não pude fazer quando eu tinha meus 17 anos, então eu vou fazer agora, entendeu? Assim, fazer, divulgar os vídeos, por quê? Porque antigamente não tinha internet, não tinha rede social, não tinha nada. Ou seja, a gente era de pai para filho, a gente vamos acampar, vamos pescar, vamos caçar. Hoje em dia já não pode caçar, mas antigamente podia. Entendeu? Mas, então, é o conhecimento meu, dos meus pais, dos meus avós, do meu bisavó, que nem aquele isqueiro primitivo, que aquilo lá, olha, quem me passou aqui lá foi o bisavó de um colega meu. Entendeu? Como é que funcionava. Então, ou seja, não é do meu tempo, mas faz parte, né, da história. Então é isso aí. Então eu já peço mais uma vez a vocês aí, que compartilhem, entendeu? Que divulgue, busque Itaquá, é um canal novo, mas está evoluindo devagarzinho. Também curta aí a minha página aí no Face, entendeu? É assim, a gente tem que aproveitar as ferramentas, não é isso? Então, eu já, mais uma vez, obrigado a vocês aí, entendeu? Não esquece aí de dar um joinha. Às vezes você tem alguma dúvida, ô Josias, eu não entendi isso. Não, tudo bem. Aí você põe aí embaixo aí, que aí depois eu repasso para vocês, eu respondo para vocês ou faço um vídeo, entendeu? Porque para mim o importante é estar divulgando o bushcraft, a mãe natureza, a selva, tudo ao redor, né? Porque o mundo, ele é redondo, não é isso? Então, a gente está aqui, está ali, está lá, que nem o norte, sul, leste, oeste. Então, tudo tem os seus pontos certos, mas tudo é um conjunto. Então, é isso aí, garotada. Eu falo garotada, é de 0 a 100 anos. Valeu? E você se enquadra nisso. Então, aí não esquece, hein? Dá um joinha aí, um like, gostei, valeu? Então vai lá, mais um vídeo de vários vídeos. Obrigado, Mãe Natureza. Obrigado, Deus.